Hi everybody, how's it going? E aí pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu trago para vocês 6 phrasal verbs com fall. São phrasal verbs usados no dia a dia do inglês e que você precisa conhecer. Eu vou explicar o significado e como você pode usar esses phrasal verbs com fall na prática no inglês. Alright? Mas antes eu queria pedir para você se inscrever no canal se ainda não é inscrito e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação de um novo vídeo que eu postar. Então, vamos conferir. Let's get started. Antes da gente dar início aos phrasal verbs com fall, vamos só lembrar a conjugação do verbo to fall. To fall, que basicamente significa cair, é fall no presente, fell no passado e fallen no particípio passado. Então é fall, fell e fallen, ok? O primeiro phrasal verb com fall é fall back. Fall back significa recuar ou retroceder, devido a uma situação que é desfavorável. Então, alguém está indo adiante e no momento que está ruim, aquela pessoa então recua, volta a um ponto inicial ou a um ponto anterior, ok? É nesse contexto que fall back é usado. É quando o momento não está bom, quando a situação está desfavorável e por isso alguém recua, retrocede, volta a um ponto anterior. Por exemplo, the soldiers fell back when the captain ordered. Quer dizer, os soldados recuaram quando o capitão ordenou. When they saw that the building was about to collapse, the firefighters fell back. Quando eles viram que o prédio estava prestes a colapsar, a desmoronar, os bombeiros recuaram. Fall back! Come on! Fall back! Fall back! Fall back! Let's go! We need to fall back. Come on! Fall back! Fall back! Fall back! Fall back também pode ser usado no sentido figurado, não no sentido físico mesmo de voltar a um ponto anterior. Por exemplo, share prices will fall back because of the inflation, said the experts. Quer dizer, o preço das ações vai recuar por causa da inflação, disseram os especialistas. Então, a situação atual, aquele momento, não é favorável e, por isso, o preço das ações vai recuar. Então, fallback é isso, é recuar, retroceder, voltar a um ponto anterior, a uma posição inicial, ou ainda dar um passo atrás, devido à situação que é desfavorável, ao momento que está ruim. O próximo phrasal verb com fall é fall back on. Aqui já tem o acréscimo da preposição on. Quando a gente acrescenta on ao fall back, o significado já é outro, completamente diferente. Fall back on significa recorrer ou contar com. E quando que esse phrasal verb é usado? Fall back on é usado quando se tem uma segunda opção, uma segunda alternativa, um plano B para recorrer, para contar com, caso o plano original ou a situação original não funcione, não dê certo. Deixa eu dar exemplos para vocês que vai ficar mais fácil de entender. When he lost his job, he fell back on his savings. Quando ele perdeu o emprego, ele recorreu às economias dele. We fell back on public transportation while our car was being repaired. Nós contamos com o transporte público enquanto o nosso carro estava sendo consertado. Então vejam que nesse exemplo, eles puderam contar com uma segunda opção, com uma segunda alternativa, que foi o transporte público, enquanto o carro deles estava sendo consertado. If the power goes out, the hospital has the generator to fall back on. Se a energia acabar, o hospital tem o gerador para contar, para recorrer. E mais um exemplo então, pessoal. If the plan A fails, we have the plan B to fall back on. Se o plano A falhar, nós temos o plano B para recorrer. Ok? Então, fall back on.
o phrasal verb que significa recorrer, recorrer a algo ou a alguém, ou contar com algo ou alguém como uma segunda alternativa, como uma segunda opção, como uma opção de reserva, caso a primeira não dê certo. With no savings to fall back on. With no savings to fall back on. Fall back on me! No! Fall back on me! No! Oh, like you had a plan B to fall back on. Oh, like you had a plan B to fall back on. Situation like, do you have savings to fall back on? Situation like, do you have savings to fall back on? You need something to fall back on. You need something to fall back on. O próximo phrasal verb com fall é fall down. Fall down significa cair, cair e bater no chão. O down é usado aí com fall para enfatizar o movimento de queda, para descrever a direção do movimento, que é para baixo. Então, fall down é cair, cair e atingir o chão. Tudo bem? Por exemplo, the man tripped on the step and fell down. O homem tropeçou no degrau e caiu. Caiu, bateu no chão. He was trying to climb on the ladder, but he fell down. Ele estava tentando subir na escada, mas ele caiu. She slipped on the wet floor and fell down. Ela escorregou no chão molhado e caiu. Bateu no chão, ok? I just fell down because they all fell down! He bumped into me and fell down. He bumped into me and fell down. When did the building fall down? When did the building fall down? Candy falls down now. I fell down. I fell down. A gente tem outro phrasal verb para falar cair, que é fall over. Fall over é cair, mas pode ser também tombar. Quando se fala cair usando fall over, a ideia é de cair da posição vertical para a horizontal. Às vezes nós chamamos isso no português de tombar, não é verdade? Por exemplo, se alguém disser assim, the bottle fell over, quer dizer, a garrafa caiu. Então você pode imaginar uma garrafa em cima da mesa e alguém esbarrou nela, por exemplo, e ela caiu, ela tombou, ok? Então ela estava na posição vertical e ela tombou, né? Ela caiu. Às vezes a gente fala tombou, às vezes a gente fala caiu. Então tem essa diferença entre o fall over e o fall down, ok? Fall down, quando se fala fall down, que significa cair, o down, como eu disse para vocês, ele enfatiza esse movimento de queda, né? A direção para baixo. Está se falando que o objeto ou a pessoa, que algo cai e bate no chão, que atinge o chão, né? Ele cai de uma posição superior ou acima e desce e bate no chão. Já o fall over, que também significa cair, ele tem mais o sentido de tombar, ok? De perder o equilíbrio e ir de uma posição vertical para a horizontal. É nesse sentido, então, que se usa fall over. Tudo bem? Because of the strong wind, the trees fell over. Quer dizer, por causa do vento forte, as árvores caíram, né? As árvores tombaram. There was a heavy rain last night and the signs fell over. Teve uma chuva forte, uma chuva pesada ontem à noite e as placas caíram, tombaram. Oh, I fell over again. Oh, I fell over again. I fell over and broke my leg. I fell over and broke my leg. Oh, it fell over last night. Oh, it fell over last night. Alright? Então, pessoal, fall down, cair, atingir o chão. E fall over, cair, tombar. Ok? O próximo phrasal verb é fall for. Fall for tem dois significados. O primeiro é apaixonar-se, cair por algo ou alguém, mas de uma maneira ingênua, de uma maneira fácil, de uma maneira repentina. Por exemplo, she fell for him right away. Ela ficou caída por ele imediatamente. Quer dizer, ela nem bem viu ele e já ficou caída por ele, ela já se apaixonou por ele. He met her online, saw her pictures and fell for her. Ele a viu na internet, viu as fotos dela e ficou caído por ela, já se apaixonou rapidamente por ela. He fell for her.
She listened to only one song and fell for that band. Ela ouviu apenas uma música e já se apaixonou pela banda. Já ficou caída pela banda. I'm falling for him. I'm falling for him. Do not fall for a friend. Do not fall for a friend. When you fall for a girl, I fell for you. I fell for you. O segundo significado de fall for é ser enganado, cair em conversa, cair em truque, cair em esquema, cair em golpe. Toda vez que alguém cai na conversa, na história, no esquema, no golpe, a gente usa fall for para dizer isso. Por exemplo, it's a scam. How could you fall for it? É um golpe. Como que você caiu nessa? She fell for his talk and bought the fake watch. Ela caiu na conversa dele e comprou o relógio falso. Did you fall for my little trick? Did you fall for my little trick? Aha! He fell for my little trap. Aha! He fell for my little trap. I suppose it's only a scam if you fall for it. I suppose it's only a scam if you fall for it. I'm not falling for that trick, Dad. I'm not falling for that trick, Dad. Don't fall for it. Don't fall for it. They're falling for it. They're falling for it. They're falling for it. They're falling for it. You fell for that? You fell for that? Então, o segundo significado de fall for é ser enganado, cair em golpe, cair em esquema, cair na conversa de outra pessoa. E o último phrasal verb que nós vamos ver no vídeo de hoje é fall off. Fall off também tem dois significados. O primeiro é cair de algo. Então é preciso que a pessoa ou que o objeto esteja em contato físico com alguma coisa para dizer cair daquilo. Tudo bem? Por exemplo, the plate was on the table, but it fell off and broke. Quer dizer, o prato estava na mesa, ele estava em cima da mesa, mas ele caiu da mesa e quebrou. The man fell off the roof and got really hurt. O homem caiu do telhado e se machucou bastante. His glasses fell off when he bent down. Os óculos dele caíram quando ele se abaixou. Ok? Então, fall off, nesse primeiro significado, que é o mais comum, né? É cair de. Did you fall off the building? Did you fall off the building? They fall off their bikes. They fall off their bikes. Granny, don't fall off! Granny, don't fall off! Oh, my wig is falling off! Oh, my wig is falling off! And then you fall off the ship. And then you fall off the ship. It's gonna fall off. It's gonna fall off. Wouldn't it fall off? Wouldn't it fall off? Otherwise my watch would fall off. Otherwise my watch would fall off. O segundo significado de fall off é decair, diminuir. Ele é usado, pessoal, em contextos para expressar a ideia de declínio, de diminuição. Por exemplo, na demanda, na procura, na qualidade, na quantidade, na popularidade. Então vamos ver alguns exemplos com fall off nesse segundo significado. The sales started to fall off. As vendas começaram a decair, a diminuir. The temperature will fall off in the evening. A temperatura vai diminuir à noite. The service in that restaurant was falling off. O atendimento naquele restaurante estava decaindo. Quer dizer, ele estava perdendo a qualidade, ele estava perdendo o padrão. His blood pressure is falling off. His blood pressure is falling off. But it's not as though immigration falls off completely. But it's not as though immigration falls off completely. Sometimes fall off. Sometimes fall off. Ok? Então, fall off tem também esse segundo significado, que é decair, diminuir, popularidade, intensidade, qualidade, procura. Tudo bem? E ele também tem o primeiro significado, que é cair de algo. Vamos então revisar, pessoal. Fall back. Fall back é recuar, retroceder, voltar a um ponto anterior, dar um passo atrás, por causa de um momento ou uma situação ruim ou desfavorável. Fall back on, recorrer a algo ou a alguém, poder contar com algo ou alguém. Usado quando a pessoa busca ajuda, ela busca auxílio, ela busca apoio.
ela recorre a um plano B, a uma segunda alternativa, a uma segunda opção, porque a primeira não deu certo. Fall down, cair, desmoronar. O down enfatiza esse movimento de queda para baixo, queda e atingir o chão. Fall over também significa cair, mas ele tem uma nuance ligeiramente diferente de fall down. Ele tem aquela ideia de algo que vai de uma posição que está vertical e tomba, né? E cai, tombando. Fall for tem dois significados. O primeiro é apaixonar-se, ficar caído por algo ou por alguém de uma maneira rápida, ingênua, repentina. E o segundo significado é ser enganado, cair em conversa, cair em golpe, cair em história, cair em esquema ou em promessas. E o último phrasal verb que nós vimos é fall off. Fall off tem aquele significado mais literal, né, que é cair de algo, como cair do cavalo, cair da bicicleta, cair da escada. E também significa decair, no sentido de diminuir qualidade, quantidade, padrão, demanda ou popularidade. Ok, pessoal? Então esses foram os 6 phrasal verbs com fall que eu queria trazer para vocês nesse vídeo. Eu espero que ele tenha sido útil para você. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito, ative o sininho para não perder nenhuma notificação e continue acompanhando para mais vídeos de inglês. See you guys on our next video.